Buenas noches. Vocês estão me vendo? Cadê o povo, gente? Alô, Brasil! É porque começa muito depois. Cadê, Brasil? Eu não tô vendo você. Acho que você. Tão me vendo? Aê, boa noite! Gente, tem bastante gente, hein? Recorde, eu tava achando que hoje ia ter 10 pessoas. Como é que vocês estão? Muito obrigado, hoje eu estou temático, estou de rock. Aumentar o microfone, tá baixo. Deixa eu ver aqui o que eu consigo fazer. Como vocês estão, gente? Vocês estão aonde? O que vocês estão fazendo? Falem aí. And I just wanna do it. A música tava boa, né? E aí, o que vocês dizem? O que vocês me mandam? Estou tentando descobrir, gente, como aumentar o microfone. Será que eu vou ter que falar assim, ó, perto aqui? Melhorou? Melhora se eu falar assim? Porque eu não tô vendo o que eu posso fazer aqui além disso. I just wanna do it. É, não tem aqui. Deixa eu ver o que que vocês estão dizendo. Tô deitado. Queria estar deitado. Um dia eu vou chegar nessa honra de apresentar a live deitado, imagina. Melhorou, galera. Que bom! Ah, tem um negócio ali no fundo mesmo. É um quadro meu. Olha, tcharam. Era de quando eu usava dreads. Uma pessoa muito especial fez isso. Então, gente, se falar perto aqui tá bom, né? Pode me mandar. Matheus está aqui. Que legal, tô vendo um monte de gente nova na live hoje. Bom, vamos falar sobre o vinho, né? Só eu tô com vinho hoje. Eu estou aqui com vinho rosé frisante. Vocês me deixaram sozinho mais uma vez com vinho. Tem alguém bebendo? Eu vou beber vinho no copo outra vez, porque a taça ainda não chegou aqui nessa casa. Não, gente, eu não pintei esse quadro, não. Eu ganhei. Vou falar aqui pertinho, ó. Estudando pra prova. Muita gente estudando pra prova, né, gente? Prova, teste. Tá todo mundo falando disso no Discord. E tá mó calor, sim, real. Eu sou chique, né? Aê, tem cerveja, mas o meu vinho tá geladinho. Esse vinho é um vinho. Eu adoro o nome de vinho. Montecchio. Lambrusco Montecchio. Boa, boa. Quem tá bebendo água tá na boa. Legal, gente. Que bom estar aqui com vocês. É, mais uma vez em mais uma live do Clube da Caixa Preta. É, o conto de novembro foi o Thalma Gordon, escrito pela Pauline Hopkins. E antes de começarmos a falar sobre o conto, eu queria dar uns anúncios. Hoje vai ter três. A gente vai fazer sorteio de três livros e a gente vai fazer o sorteio ao longo da live. Então, logo no começo a gente já vai sortear um e aí depois os outros dois durante a live. Que aí quem tiver no começo, no meio e no fim pega o sorteio. Mas eu espero que vocês fiquem aqui a live inteira, não é mesmo? É, tá sendo muito engraçado falar aqui segurando isso aqui, ó, na minha cara. É, então vamos aos anúncios do mês. É, primeiro anúncio que eu vou dar é que o próximo conto é um conto menor, o conto de dezembro. Vai ter caixa preta de dezembro, sim, mas a caixa de dezembro é muito bom. A caixa de dezembro vai ser uma caixa com conto reduzido, porque dezembro é um conto menor, né? Então,
Dezembro é um mês menor, tem muita gente de férias e férias coletivas, entrando em férias, ou loucuras de final de ano. É, metade do vídeo, quer dizer, metade do mês já tá comprometido. Então, tem aqui um patrocínio para Lúria. A galera que acompanha a gente aqui no Discord vai entender. No nosso canal Masterchef, é o canal onde a gente pode estar o que estamos comendo durante o dia. E essa aqui vai em homenagem à nossa amiga Lúria, que inclusive acertou a charada do mês, não é mesmo? E não é um conto com temática natalina, gente. Não é, não. Vocês estão me vendo ou vocês estão só me ouvindo? Estão me vendo, né? É, porque se vocês falaram do lenço, vocês estão me vendo. Tudo bem. Sou um pouco lento. Beleza, então não vai ser um conto com temática natalina. Eu vou colocar aqui uma. Mas, por falar em Natal, eu já vou avisar a novidade do mês. Todo mundo vai ganhar este. Tcharam! Esse book aí que tá na tela de vocês. Chama A Cor do Natal. Ele é o primeiro lançamento da editora Escureceu. É um e-book que vai ser enviado como cortesia para todo mundo que participar da campanha de Não Tão Branca no Catarse. Então, quem aí. Acho que todo mundo sabe, mas a Editora Escureceu é uma editora que nasceu da iniciativa aqui do Clube da Caixa Preta. E tá tudo dando muito certo por lá, tô muito feliz. E enfim, é isso. Eu queria muito presentear todos vocês do clube com. Sim, tem um delay. Eu queria presentear vocês com um conto. E esse conto, ele foi escrito em 1916 por uma mulher negra. A gente sabe muito pouco dela. Ela chama Helen G. Ricks. E eu que estou traduzindo esse conto. Gente, é um conto bem natalino, assim, tipo, não acontecem coisas mirabolantes, incríveis, impressionantes no conto. É um conto simples, mas é um conto que faz a gente pensar bastante. É um conto que me tocou muito. Eu fico imaginando que ler ele no Natal, ele se passa todo na véspera de Natal. Ler ele no Natal deve ser muito legal e é um conto assim com uma provocação muito interessante. Então, para quem não sabe, ele foi escrito, ele foi editado por um jornal que é o The Crisis, que era o jornal lá do. Essa capa me dá medo. É um jornal que foi editado pelo nosso amigo Web Dubois, que lançou a gente lançou O Mundo Está Morto, né, dele. Enfim, ele era todo editado por uma equipe de pessoas negras, e mais uma vez, né, porque na Escureceu a gente só trabalha com profissionais pretos, então, mais uma vez, esse conto está recebendo esse tratamento com todo respeito e carinho por profissionais negros do mercado. Então, estou muito feliz de poder disponibilizar para todos os Black Boxers. Ok? Ok, Volpe, você já deu esse anúncio. Próximo anúncio que eu quero dar é que. Ah, os cupons que vocês receberam, gente, na. Foram enviados alguns cupons de desconto, né? Pra Dublinense e pra Ubu Editora. Vocês compraram alguma coisa? Eu nem sei, gente, porque eu não tenho acesso, assim, ao que vocês estão comprando. Ah, então, a Caroline perguntou pra quem que é? Vai ser pra todo mundo que apoiar o e-book. Para todo mundo que apoiar a campanha Não Tão Branca e para todos os integrantes do Clube da Caixa Preta, independentemente de você apoiar ou não o lançamento de Não Tão Branca, tá? Todo mundo vai ganhar. Todo mundo vai ganhar. E aí, enfim, outro anúncio que eu queria dar é que os descontos que a gente mandou para vocês na caixa de novembro, eles vão valer até o final de dezembro, tá? Então, desde que os livros não estejam com uma outra promoção em cima, dá para receber o desconto. Eu achei o desconto da Dublinense bem bom ali, um desconto de 25% significativo. E eles mandaram também para a gente dois exemplares desse livro que a gente vai sortear hoje e agora. Vamos começar já sorteando. É isso. A gente vai sortear esse livro aqui, que é o Seja Homem, do JJ Bola. Aliás, gente, vou segurar um pouquinho mais. Vamos falar um pouquinho mais, porque eu acho que ainda tem gente para entrar na live. E aí a gente já sorteia ele, tá? Eu trolando vocês.
Cara, tem uma galera que tem 45 pessoas. Que isso? Ah, gente, tem gente. Tem muita gente mandando um e-mail pra mim perguntando sobre o conto da Plutão, né? Que a gente enviou essa cortesia para vocês, que são dois contos do Machado de Assis. E eu espero, pelo menos, que esses contos sejam enviados para vocês até dia 5. Aí como é que vai ser? Vocês vão receber no e-mail que vocês cadastraram lá no formulário, vão receber um cupom de desconto. Aí vocês vão lá no site da Plutão Livros, vão digitar o cupom vai dar 100% de desconto na compra. E aí vocês vão comprar esse o e-book. É um e-book muito legal. É, muita generosidade da parte da Plutão mandar essa cortesia para vocês. E, enfim, todo mundo, inclusive, que comprar, se você é novo por aqui, quer fazer parte do Clube da Caixa Preta, os descontos liberados na Caixa de Novembro e a cortesia ainda podem ser adquiridos. É isso, galera. É isso daí. Agora, eu vou testar, gente. Eu não tenho certeza se vai funcionar aqui. Sorteio via live no. Aqui no YouTube. Vai ser é a primeira vez que a gente está fazendo isso, sortear para quem está na live. Então, vamos ver aqui se vai funcionar tudo certinho. Por isso que é até bom a gente fazer esse sorteio no começo, porque, né, vai que. Vocês estão por aí? Estão prontos? Posso sortear o livro? Eu só preciso digitar a. Eu vou digitar a URL aqui. Da nossa live. E vocês colocaram o nome de vocês, certo? Ele vai sortear por nome. Nananana, vamos lá. Antes da gente começar a conversar sobre Thalma Gordon, que foi um conto polêmico, eu vou compartilhar minha tela com vocês para vocês acompanharem. Tá bom? Vamos lá. Estamos, só para lembrar, estamos sorteando Seja Homem. Um exemplar físico. Deixa eu só confirmar aqui quantos ganhadores que eu quero. Isso, um vencedor. Muito bem, eu vou compartilhar essa tela aqui com vocês. Atenção. Isso. Vocês estão vendo aí? Bom, vamos lá. Ele vai sortear um vencedor dessa live. Ah, então eu preciso que vocês coloquem a hashtag uma vez. E eu preciso que vocês coloquem essa hashtag aqui. É masculinidade. Então todo mundo que quiser participar do sorteio é só digitar masculinidade aí na hashtag masculinidade uma vez, gente. Vamos rapidinho para a gente poder começar a conversar sobre a live, sobre o conto. Tô esperando vocês. Mais um minutinho aí para vocês digitarem. Secure like the money in a safe. I look like babe. Now I'm on the way. Let you know when I'm about a mile away. When I'm outside, Beleza? please don't make me wait. The party's starting when we pull up to the gate. Girl, we so lit. I'm just with the crew. Posso, gente? We're out here looking for boo. Cause some nights be better with you. It's a homie, something kind of mood. And tonight. Beleza, vamos lá então. Hashtag masculinidade. Quem escreveu masculinidade errado, sinto muito. Poucos participantes. Que isso? Ah, já começou. Como assim, gente? Um vencedor que eu quero. Filtrando por hashtag masculinidade. Começou o flop.
Contagem regressiva. 3. Vamos lá. Ai, ele não me deixa porque tem poucos participantes. Como assim, gente? Já começou o flop. Calma, gente. Calma, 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 calma. Um momento. Vou deixar. O que que vocês querem que eu faça? Vamos falar sobre o conto ou deixo esses sorteios para resolver no final? Ah, gente, perdão, eu não sabia que tinha esse negócio aqui de pouca gente. Como assim? A nossa aqui tem mais pessoas. Tentar tirar o. Tá, vamos ver. Vou obedecer vocês, hein? Opções. Aqui sem hashtag. E vamos lá. Poucos participantes. Eu acho que estava certo. Ele já sabe em que live que a gente está. E aí a gente vai filtrar por hashtags masculinidade. A gente pode tentar por outra forma também. Ao invés de por hashtag, tem algum outro modo aqui? Mínimo dimensões, uma menção. Tá. Não. Ah, eu vou ver isso aqui daqui a pouco, gente. Então, para não atrapalhar muito a nossa live. Vamos falar sobre o conto e deixar isso pro final? Pode ser? Aí no final a gente resolvemos essa questão, tá bom? Nossa, eu tô suando aqui. Meu Deus, deu errado. Flopei. Cara, porque eu já vi isso acontecer em live, assim, várias vezes de sortear na live. Eu vou procurar um outro aqui no final e a gente vai resolver essa questão. Mas vamos direto pro conto. Temos 50 pessoas aqui na live. E vamos começar como sempre, eu quero saber qual é a nota que vocês deram para o conto desse mês. E aí, gente, de 1 a 5, de 0 a 5, né? Quanto que vocês deram para Thelma Gordon? Enquanto vocês vão falando a nota, que eu já tô rapidão aqui procurando um outro. Mas eu também tô vendo a nota de vocês, tá? Cinco? Uau! Vocês gostaram, hein? Nossa, tá indo de 5 a 3,5. 4 estrelas, 5, 4. Karine Alves, que é a nossa mestre do TI Realeza. Se quiser aí já tentar me ajudar nesse sorteio. Cara, tem muito 4,5. Que bom, vocês gostaram do conto. Uma opção faz um formulário rápido no Google só para colocar nome e sorteio o número. É mesmo uma boa opção, Cecília. Eu vou. Já já a gente podia, de repente, parar aqui a live, a conversa só para fazer isso. Eu confio na Karine. Cara, boas notas, hein? Boas notas. 4, 4. Tiveram muitas notas 4 e 4,5, 3,5. Ninguém deu 3, né? Alguém deu 3? Beleza, então eu acho que vocês gostaram, hein? Queria saber o que vocês acharam da introdução. Se vocês leram a introdução do conto, se ela foi proveitosa para vocês, se alguém quiser fazer algum comentário sobre a introdução. Porque foi o primeiro conto do clube, né, que a gente colocou uma introdução ali e me pareceu necessário explicar algumas coisas, inclusive avisar com relação a um gatilho do livro, né? É um livro que tinha, apesar de não ter cena explícita, muito explícita, tinha um assassinato, tinha algumas questões. Elid falou que o favorito dela continua sendo O Mundo Está Morto.
Cara, eu não sei qual que é o meu preferido até agora. Eu acho que o meu preferido é o Conto de Dezembro, que vocês vão ler. Eu acho, talvez, não sei. Ah, a Kayane falou que enriqueceu a leitura para ela. Que bom. Pô, gente, que bom que vocês leram. Porque geralmente a gente às vezes pula na introdução de livro, mas ali naquele momento, quando eu editei o conto, eu senti muita necessidade, assim, de dar alguma contextualização para Thalma, porque acontecem algumas coisas polêmicas nesse conto. Só que foi um conto escrito há muito tempo atrás e ela foi uma mulher muito incrível. A gente pode até aproveitar para falar sobre ela agora. Para quem não sabe, a Pauline Hopkins, ela foi a primeira mulher negra afro-americana, né, a escrever um conto de suspense, que é o conto que a gente escreveu, que a gente lançou na caixa desse mês. E esse conto, a gente não encontrou ele digitado, ele foi escaneado. A gente encontrou uma peça dele escaneada, e aí uma pessoa foi paga só para, que foi a Ruth, foi paga só para digitar palavra por palavra do conto. Depois a gente traduziu. Ele teve algumas complicações de tradução, que tem umas partes de versos. Enfim, um conto muito difícil de se trabalhar, mas a gente encarou assim o desafio, porque ele tem essa. É um conto que ele tem essa coisa histórica, né? Cara, agora vocês podem dizer que vocês conhecem o Thalma Gordon, que é um conto conhecido em muitos lugares assim do mundo por ser esse conto escrito primeiro, né, pioneiro escrito por uma mulher negra. E além disso, a Pauline, ela foi uma mulher incrível, super reconhecida, tanto no Renascimento ali do Harlem, como para essa revista que ela escrevia, que era a American Colored Magazine. E ela foi uma mulher assim muito notável. Inclusive ela tem alguns romances que eu estou de olho para, quem sabe, uma tradução ali pela Escureceu. Tô lendo aqui o que vocês estão falando. Acharam legal, acho legal a introdução, a Gabi falou. A introdução foi legal para contextualizar. Eu nunca sei se é Mayumi ou se é Mayumi, mas você está sempre aqui. Que bom. O Hugo de Jesus, ele é novo aqui, né? Você é novo, né, Hugo? Eu gostei muito da introdução porque dá um significado a mais na leitura, sabendo da história e percurso da escritora. Isso faz a gente se aproximar mais da autora. Que bom, essa era a intenção. E fico muito feliz que vocês tenham gostado. Ah, só teve uma coisa que aconteceu, até uma curiosidade aqui, a título de curiosidade. A capa do conto, né, é a torre pegando fogo. E aí a gente descobre, e eu fiz questão de colocar isso ali na história, que ela morreu queimada, né, a Pauline Hopkins. Quando eu terminei de fazer a capa do. Eu fiz a capa do conto também. E aí, quando eu terminei de fazer a capa e li essa informação depois, eu entrei numa crise, né? Porque eu tinha feito uma capa com fogo e aí a mulher, nossa, ela morreu num incêndio dentro de casa, né? A casa explodiu. Enfim, muito triste esse final. E aí eu fiquei meio assim, nossa, se. Que chato, né? Imagina. Imagina se ela estiver viva em algum lugar, nos olhando. Tipo assim, poxa, fizeram uma capa com fogo. Mas aí depois eu desencanei. O material já estava todo pronto quando eu soube dessa informação. A introdução foi a última coisa que a gente fez na caixa. Então foi meio pesado, né? Mas aí não tinha mais como reverter. A Débora Viana falou do Se Você For Amiga da Tainara. E que bom que você gostou. Dessa vez a gente tentou aprofundar um pouco melhor, nos convites. Então o Clube da Caixa Preta Convida teve vídeo e teve um texto maior. E com um cuidado maior ali no editorial. E o ensaio, gente, o ensaio foi muito legal, né? Não sei se vocês curtiram tanto quanto eu, mas foi legal. E eu acho até que a gente já pode abrir um adendo aqui para falar sobre a caixa, porque o tema desse mês foi colorismo. Mas colorismo não é o tema do conto de Thalma Gordon, né? Então, por ser o tema da caixa, eu achei que a gente precisava falar ali, convidar vozes que de fato tivessem lugar de fala para falar sobre colorismo. Mas que é isso, né? Para completar, porque não é um conto que fala sobre colorismo, né? Tanto que quando eu vi que muitos de vocês que escreveram no Discord tomaram um susto quando o colorismo aparece, né, na história. Como que vocês se sentiram? Como que foi a reação de vocês? Porque é do nada, né? Do nada, quando você conhece a história de fato que a irmã da Thalma conta.
Meu mundo caiu naquela hora ali. A Elid falando que não fez associação com essa informação e tal. Ana Carolina Alonso. Sim, achei chocante ler a introdução e depois a história. Fiquei pensando nisso. Ah, acho que ela tá falando do fogo. Que bom que vocês gostaram do. Oi, Adrian! Cara, foi inesperado, né? Foi um susto, foi um baque aquilo. E pesadíssimo. Bom, já falamos sobre. Vocês deram as notas. Fiquei feliz que vocês gostaram da introdução. Quem tiver alguma sugestão, a Fabi falou lá no Discord que achava legal colocar as notas de rodapé um pouquinho maiores. Eu anotei essa sugestão. Quem tiver sugestão também aí para as próximas edições, pode deixar, tá? Não foi só você, Débora. Eu acho que todo mundo. Ninguém tava lembrando mais que era colorismo. E aí, do nada, aparece aquela história pesadíssima. Ah, a Lúria ficou esperando. João Souza falou que lembrou o conto Desiree's Baby. Eu não conheço esse conto, de quem é? Vamos falar aqui, já emendar em um outro aspecto, que é a importância histórica do conto. Eu acho que já falei um pouco aqui sobre. Esse conto foi lançado num momento muito. Foi um conto que virou a carreira ali da Pauline Hopkins. A gente tem que entender que ela não aprofundar em algumas questões. É que assim, a gente hoje com essa mente de 2020, a gente está muito acostumado a ler. As nossas discussões dessa pauta de racismo e até o próprio gênero. Aqui é a opinião minha, assim, sabe? Mas eu tô aqui, a gente está aqui para somar. Eu acho que até o próprio gênero investigativo, o noir, já está muito desenvolvido, mas naquela época era muito subdesenvolvido, né? Eram discussões que elas estavam. Eram a primeira vez que estava se falando sobre colorismo, que estava se falando sobre casamento interracial naquela medida. Então, a Pauline Hopkins, quem pesquisar um pouco sobre a história dela, vai ver que ela, a carreira dela é marcada muito por isso, assim, por momentos de, cara, ela quebra o sistema, assim, a galera tá falando de uma coisa, ela faz isso que ela fez no Thelma Gordon, ela faz em outros lançamentos também, ela do nada ela vem com uma bomba e trata ali, ó, como se fosse normal, como se estivesse falando que arroz com feijão é gostoso. Então, ela. Isso é uma coisa legal dela, né? O texto é denso, tem aquela questão muito densa de colorismo, mas estamos resolvendo um crime, né? Estamos investigando um crime. Então, ela se mantém no gênero, e trilhando por caminhos densos, né? Isso é uma característica muito forte da Pauline. Eu, antes de escolher o conto, né? Selecionar o conto como conto de novembro, eu li. Pelo menos cinco artigos de pessoas especializadas em estudar, né, a história da a carreira da Pauline, e isso é muito recorrente assim entre as outras leituras dela. Então, assim, muito ousada, uma mulher muito ousada por ter feito o que fez assim naquela época. Muito legal isso. A Karine falou aqui, pensar no contexto da época e na situação do autor na sociedade, como influencia em alguns aspectos do conto também. Sim, total, total. E você vê que ela coloca um personagem branco, né, que é o doutor, já falando aqui da história, o doutor que abre a história lá falando sobre casamento interracial com homens brancos numa reunião que é um clube que eu acho que se bobear acontece até hoje. Então, mas só que essa narrativa sendo escrita e contada por uma mulher negra. Né, tomando e dando voz ali àquele doutor branco sentado numa reunião, sabe, elitizada. Então era uma mulher que estava usando muito em seu tempo, né? Sobretudo era uma mulher negra. Então isso acho que tem um valor muito grande no conto. Queria saber o que vocês acham disso. A Elid pergunta, alguém pode disponibilizar ou sabe como podemos ter acesso ao conto que vocês estão indicando? Ah, tá. Esse outro conto, né, que tá rolando aqui, da Kate Chopin. Gente, só não coloca aqui se for PDF, coisa assim, tá?
se for alguma versão ilegal, por favor, não vamos trocar entre a gente, tá? Ah, pode panfletar à vontade. A sociedade é nossa amiga. E legal, se é um conto da Sociedade das Relíquias Literárias, eles também, o clube deles é R$ 8 também, é tipo o nosso. Então vamos lá, gente, assinem. Eu também assino a sociedade. Eu não li esse conto. Que legal, Laís. Obrigado. Obrigado por ter falado isso. Aí, gente, vamos falar de uma coisa que eu acho que muita gente se perdeu. Quer dizer, no Discord eu percebi que a galera acho que não gostou muito. Então eu queria ver, no geral, a galera que tá na live. Porque esse também é um. A Pauline Hopkins, ela foi pioneira em muitas coisas. E é também o primeiro conto onde existe uma estrutura de trama sobre trama. Então, ela faz uma coisa ali que existe uma história acontecendo, mas é uma história que aconteceu no passado. Então tem um doutor contando uma história que aconteceu. E aí, dentro da história que aconteceu, abre-se uma outra trama de um outro passado, que foi o passado do pai da Thalma. Enfim, ela divide a história em muitas camadas, tipo aquele filme Inception, né? E fica saindo de uma e entrando em outra. É uma doideira, né? Isso, o que que vocês acharam disso, assim? Isso confundiu vocês? Foi difícil? Como é que foi? Isso contribuiu para a nota de vocês também sobre o conto? A Karine falando aqui que apesar de se perder um pouco. Todo mundo se perdeu, né, gente? É unânime, né? Todo mundo se perdeu. Achei muito legal essa ferramenta narrativa. Eu também gostei, eu vou te confessar, eu fiquei perdido. Eu discuti muito com a Karine isso. A Karine Ribeiro foi a tradutora, vocês estão falando dela aqui. E a gente ficou pensando assim, qual que era a melhor forma de colocar isso para ajudar vocês a manter a leitura fluida, porque no texto original é ainda mais difícil. Aí a gente acabou decidindo por usar as aspas. Aí ficou uma cadeia de aspas, né? Duas aspas para uma, e se entrar em mais uma camada, uma aspas, e fica toda hora fechando e abrindo aspas. Foi bem complicado. Fiquei meio confusa. Diana precisou ler duas vezes, Luana também. Mas vocês gostaram no final das contas ou acharam? O Hugo falou que foi um pouco difícil, mas depois que entende, prossegue bem. Eu também acho. Ó, depois que eu peguei ali, eu fui. Podia. E tem um itálico, Karine, só que o itálico a gente guardou para carta. Porque a carta do conto é muito longa. Então, se a gente usasse, a gente acabou achando que se usasse o itálico e também a carta em itálico, podia dar alguma, confundir mais do que ajudar. Mas essa ideia rolou também. O Janderson falou foi desafiador, dei maior valor. Sim, né? Ela foi legal. Agora, gente, tem um lance que tem uma crítica, né? Uma polêmica. Não gostaria da gente ficar debatendo de repente isso aqui, porque eu acho que essa polêmica é uma polêmica muito gasta, é uma discussão que está muito gasta entre as pautas de negritude, mas a gente precisa passar por ela, que acontece um casamento interracial, né, no final do conto, e a gente descobre que o doutor casou-se com a Thalma Gordon. E algumas pessoas problematizam esse final, porque eu acho que mais problematizam pelo fato, e aqui eu queria entender o que que as mulheres acharam, assim, sobretudo. Problematizam mais por conta da mulher parecer, sabe, pode parecer que a mulher foi redimida pelo homem, que ela precisou do doutor para se redimir e ganhar um final feliz. Eu queria saber se as mulheres do clube se incomodaram com essa finalização da Pauline. O que que vocês acharam disso? Se foi confortável a leitura para vocês nesse sentido de que havia um homem contando o tempo todo, né? Apesar da Thalma ser a protagonista,
A Thalma não era branca, ela era uma mulher negra de pele clara. É que naquela época não, eles não conseguiam elaborar isso dessa forma como a gente. Ela parecia branca. Foi tranquilo isso, então? Não, gente, ela não era branca. Ela não era branca porque a história dela é uma história de miscigenação, né? Então de repente ela tinha traços finos, ela devia ser uma mulher negra com traços finos e pele clara. E aí o cara. E aí, tipo assim, a Thalma, ela é a protagonista do conto, mas a voz está na boca do doutor. Então, eu vi uma crítica, uma pessoa que fez uma tese, inclusive uma universidade dessas assim, de Cambridge, que criticava muito isso, que a Pauline tinha esse costume de colocar o protagonismo, tipo assim, um homem contando a história. Mas para mim pareceu que a protagonista era o tempo todo a Thalma, independentemente do doutor estar contando a história ou não. Mas de repente esse é só o meu ponto de vista. Vocês acharam que ela era branca? Gente, ela não era branca. Luciana colocou aqui super complexo de Cinderela sendo salva pelo príncipe, mas eu compreendi que seria difícil de contar essa história de outra forma. Não me incomodei dele narrar por ela. Bruna falou, fiquei incomodada com o cara branco contando a história dela. A Lúria achou que ela era branca. Não, gente, ela não era. Tanto que ela não aparece, eu acho, né? Que ela não aparece no ali na reunião. Não é só por uma questão de suspense. No conto fala que as pessoas não costumavam, não viam o rosto dela, né? Não tem um lance assim? Vou até abrir o Kindle aqui agora, hein? Cadê? Acho que ele narrar fez com que quem ouvia se sensibilizasse com o relato. Que pode ser um engano também ali, né? Tipo assim, porque existia a leitura, né? Feita por homens brancos. A leitura era uma ação muito elitizada, ainda é. E ainda é sobre muitas aspas. E de repente pode ser interessante, né? Entregar um cara, a voz para um cara, tem um doutor branco, elitizado, falando, contando uma história, e aí ela dá um golpe no meio da história, né? Pode ter sido uma super estratégia também da Pauline de tentar se infiltrar e conseguir falar com uma outra bolha, sabe? Se for nesse sentido, acho genial. A Natália tá reclamando que tá passando mal de calor. Tchau, Natália. Tá indo embora tomar banho. Tchau. Vai não, menina. Fica aí. A Gabriela falou que ficou surpresa com o final, mas viu como um ponto para provar que vai existir casamento racial do que como ela sendo redimida. Ok. Vamos avançar? Tem uma pessoa nova no clube, o arroba dela é Andy Carla, lá no Discord. Ela fez um comentário no, na sala que foi que ela queria, ela ficou imaginando como que seria a reação dos homens naquela sala, né, dos caras brancos ali na sala, no final do conto, quando o cara diz que é a Thalma. E eu gostei desse comentário porque depois que ela falou, eu não tinha pensado nisso. Eu fiquei imaginando, tipo assim, imagina como que seria a reação, porque eles estavam imersos demais na história, né? E o doutor contava a história muito bem. Venhamos e convenhamos, né? Como é que aquele doutor lembrou daquela carta inteira, né? Que mentira. Quando eu li essa parte, eu fiquei assim, mano, não tem condição nenhuma. É uma carta gigante. Comentário, estou lendo o comentário de vocês. Ela não aparecia para a sociedade. Sim. Nossa, Bruna falou uma coisa aqui, eu fiquei com a impressão dele ter casado com ela só por conta da grana. Será? Mas eu acho que ela nem teve acesso à grana no final, né? Que bom ver vocês falando, gente. Super engajados com a história. Essa estratégia de invadir a bolha, eu acho que foi isso. Um choque social, né? Imagina. Imagina, gente, imagina essa cena. Eu queria muito ver.
Ah, a Karine procurou. Karine é melhor. Ela já procurou no e-book. Sim, a Thalma não tem inscrição. Gente, a Thalma não é. Eu acho que a Thalma não é branca, não. Tem todo esse mistério entre ela. Ela não era branca. Ela era uma negra de pele clara. Teve acesso? Gente, mas olhos claros não quer dizer nada. Os pais dela eram. Ranço daquele namorado na Thalma. Gente, agora muito cruel, né? O julgamento. Aquilo é uma coisa super atual. A pessoa. Nossa, super atual. A pessoa ser julgada. Né? A pessoa inocente ter que passar por uma situação daquela, sabe? Sem provas o suficiente. Ser acusada de um crime que não tinha nem cometido. Foi muito pesado aquilo, né? Eu fiquei. Aquilo ali me cortou. A Lulian, eu observei conforme ela se movia entre seus convidados, tal qual uma fala alourada, uma fala. A gente não sei, uma fada. Ah, quando ela chega, né? Assim que ela chega. Ih, gente, então será que ela era loura? Acho que loura não é, né? Eu acho que é só um recurso aí, hein? Enfim, polêmica. Queria tanto poder mandar um e-mail pra ela. Paulinho, tira uma dúvida aqui pra gente. Vamos falar também de ambientação da história? É um outro tópico aqui. A gente já falou, né, sobre a complexidade de falar desse tipo de tema naquela época. E antes disso, tem aquela parte ali que é a parte do que os homens estão discutindo, né? O doutor está ali falando, eles começam a falar eles começam a falar de relações interraciais com um cunho de cura, né? Eles usam uns termos. Ah, tá, ok. Gente, a gente tem que evoluir a discussão, senão a gente vai passar a vida inteira aqui tentando descobrir qual era a cor da Thalma. Enfim, é isso que a Aparecida tá falando. É isso. Eu acho que é bem isso. O colorismo é isso mesmo, né? A gente julga a pessoa como. Cada um julga como acha, né? E aí o que importa é como a pessoa se identifica, né? Vamos colocar essa enquete no Discord aí, a gente continua por lá. E aí tem essa coisa também de ambientação da história no começo, né? Não dá pra você imaginar o que vai acontecer, né? No começo é até meio chato, aqueles caras falando e lá, o doutor dando um ponto de vista super científico da miscigenação. Foi muito interessante ouvir essa voz que ficciona como que esse assunto era tratado na época, né? Se eu acredito muito que eu fico sempre uma pessoa negra fala é em seu lugar de fala, os dois ouvidos bem grandes ouvindo, né? E eu acredito muito na Pauline quando ela toma para si essa fala e faz esse começo e faz questão de colocar aquela reunião, aquelas falas ali no começo, fica registrado para mim que essa discussão era tratada dessa forma, né? E a gente viu ali também no ensaio da caixa desse mês, alguns detalhes, né? A Carol Aguiar passou por esses detalhes, assim, do quadro da redenção, de Khan, dessa questão da democracia racial que não existe no nosso país, e de que existia um plano de embranquecimento da população, né, e que dizia-se que em tantos anos, que em 100 anos, né, o Brasil seria todo embranquecido. E, né, olha aí, né, acho que não, essa conta não bateu. Hoje a maior parte do Brasil é uma parte não branca. Então, é isso, né? Gostei de ver que a Pauline deu uma atenção para
para esse tipo de conversa no começo do, ela escolheu abrir o conto com isso, né? Podeu, para mim até pareceu um pouco arrastado, mas depois ela logo veio com a história e ficou. E depois aquele baque do colorismo. Agora vamos falar sobre o crime, gente. Porque afinal de contas, apesar de tudo, né, de tantas coisas acontecem nesse conto, é um conto de, é um thriller investigativo, né? Comentários de vocês aqui sobre isso? Ah, vocês estão falando aqui da cor dela, gente, ainda. Pensei que ela fosse branca porque os pais adotivos da Thalma pouco se importavam com a distinção de casta, porque a criança não apresentava nenhum traço de sangue negro. Ah, gente, vamos discutir essa coisa da cor dela depois, porque senão a gente não vai sair aqui da live. Eu já tenho várias questões para falar aqui sobre isso, sabe? Sobre essa coisa do traço de sangue negro, mas enfim. Mas é muito legal isso também aqui da live, da gente poder conversar, né? Mas eu acho que a gente nunca vai chegar a uma conclusão aqui, porque o colorismo é sobre isso também. Que bom, Karine está falando aqui dos textos de apoio, eles deram uma reforçada, né, nessa coisa do colorismo. E agora, para falar sobre o crime, o que que vocês acharam do crime? Afinal de contas, o assassino, né, ele apareceu do nada, né? Ele aparece. Alguém acertou? Não, acho que nem tinha como acertar, porque o brother entrou no meio do nada já falando e tal. Mas assim que ele entrou, vocês acharam que era ele? Queria entender como é que foi a relação de vocês com essa coisa do mistério da história. Teve mistério até o final? O mistério se sustentou? Vocês gostaram de como ela construiu isso? A Regina tá falando aqui, gente, o crime. Quando o cara apareceu na clínica de repouso e o médico duvidava que ela não era, que não era inglês, já fiquei com a impressão de que ele tinha algo a ver. Eu não. Irmã, eu passei direto. Tava nem imaginando. Eu tava tão nervoso com essa história da Thalma. Karine falou que sobre a parte do crime eu me lembrei muito de como a Agatha Christie traz. Sim. Muito mesmo, né? Eu também. Toda aquela parte ali eu fiquei achando super, super Agatha. Acho que o doutor tava apaixonado e não sa... E não... Karine falou que acha que o personagem foi apresentado. Assim que o personagem foi apresentado, confesso que já achei que ele tinha ligação. O brother brotou, ele brotou, cara. A Lua Primavera falou que cada momento achava que tinha sido uma pessoa diferente. Gente, eu passei o conto inteiro achando que era Thalma. Porque o no... uma grande pegadinha, né? Muito burro. Só porque o nome era Thalma Gordon. Eu achava, pensava assim, mano, no final vai ser ela. E não foi. Isso é uma coisa que vale que a gente comentar, né? Que a Pauline, ela não colocou o crime na mão de uma mulher. Isso é uma coisa interessante, né? Ela fugiu dessa. Porque a irmã, ela até ia cometer, né? E naquela hora eu. Gente! Tipo assim, ela deu uma enganada na gente, né? Que enquanto ela tava contando a história, eu achei que ia ter sido ela. E aí, quando ela chegou lá, o moleque já tinha feito antes. Kayane falou, eu achei que ele poderia ser alguém com segredo sobre o crime. Eita, que agora vocês estão comentando muito rápido. A Ellie se surpreendeu com a resolução do crime. Eu também, eu não imaginei. A Vanessa falou do que lembrou a identidade da Nella Larsen. Spoiler! O conto do mês que vem é da Nella, da Caixa. Quando o cara entrou, eu fiquei perdida. Kelly Dias falou, sabia que. Não sabia nem quem era ele. Eu também. Eu também fiquei perdidaço nessa hora, assim. Eu voltei, tipo assim, será que eu perdi esse nome? Aí fiquei tentando procurar o nome do cara. Mistério do início ao fim pra mim, a Luciana falou. Eu tô amando ler vocês aqui, cara. A Vanessa falou que ficou bolada com o doutor porque pegou a paciente. Pra mim a Thalma ficou louca e o médico. Mano, será? Gente, pode ser muito bem, tá? Porque a Thalma, ela não apa... A gente não vê a Thalma no momento que a história está sendo contada. A gente só sabe que as pessoas não veem ela, né? Essa coisa de. Nossa, que bizarro, será? Nossa, mano, que nojo. Não acredito, não pode ser isso. Mas.
Eu não espero nada de, né? Pode ser que sim, né? A Kayane falou, acho que o mistério se sustentou, mas não gostei de ter sido ele. Eu preferia se fosse alguém. Eu amo quando a gente não gosta que seja alguém que o autor escolhe. Eu preferia se fosse alguém que a gente já tivesse acompanhado, ou pelo menos que ela deixasse mais pistas do autor do crime. Eu acho que esse é um consenso, né? Todo mundo, a maior parte das pessoas achou isso, né? Lá no Discord também. Cara, é foda, né? Porque tão poucas páginas, né, cara? É que a gente lê no. A gente lê ali no PDF, em. PDF fica com 60 páginas, mas é porque ele tá num modelo mobile. Mas o conto mesmo, ele dá umas 15 páginas em, tipo, em A4. É tão pouco caractere, sabe, para desenvolver tanto. Às vezes eu fico achando isso. Mas também não é procurar desculpa, sabe? De repente, ela poderia ter falado melhor, né? Porque a gente, quem ficou tentando adivinhar, com certeza não conseguiu. Porque, gente, não tinha nenhuma pista que era aquele cara. O assassino falou uma frase super racista, eu não lembro. O mordomo, a Lúrien shippou o mordomo com a Talma. Não, gente, ela não ia botar o mordomo, João Vitor. Imagina. Não aceito, eu nunca ia aceitar. Esse conto nunca ia estar na caixa preta se ela tivesse colocado o mordomo como assassino. Deus que me livre. O homem tá ali, gente. O que que ele tem nada? O homem não tinha nada a ver com isso. Devia trabalhar igual um condenado para receber pouco. Tu acha que ele ia matar as pessoas assim? Tá louco, você é louco. Tô vendo aqui o que vocês estão dizendo. É verdade, João Souza falou que conto policial é bom, é assim, é verdade. E também isso é uma coisa que acontece muito, né? Em muitas histórias. Eu leio muito thriller psicológico, no, contos noir, são meus gêneros favoritos. E muitas vezes, cara, muitas vezes não tem pista nenhuma no começo. Todas as pistas do começo. O protagonista chega nelas, aí você descobre que não é, não é, não é. Aí no final. É uma gangue, é uma milícia, é um bagulho que entra do nada e aí rola. Então, assim, pra um conto, eu gostei. Acho que foi legal. Legal isso que a Caroline falou também. Acho legal isso. O conto, pra mim, depende desses espaços abertos para a interpretação. É legal, né? Pra criar teorias. Isso, muito legal mesmo. Eu acho que ela fez isso bem. Eu ainda não li outros contos dela. Tem um romance dela que eu estou de olho, mas eu acho que ele já vai ser publicado por uma outra editora. Mas eu quero muito ler outras coisas da Pauline, assim. Fiquei muito ansioso para ler outras coisas dela. Vocês ficaram? Eu dou 4 para esse conto. Minha nota foi 4 porque não foi 5 por algumas problemáticas, assim. Eu acho que a trama dentro da trama foi muito legal, mas eu fiquei perdido, eu voltei várias vezes para ler. Poucas coisas assim eu não gostei, mas tem como não reconhecer assim o que essa mulher fez nessa época. Eu acho que só por isso poderia ser 5, mas sou um pouco frio na hora de avaliar. Enfim. Gente, uma outra coisa aqui que a gente poderia comentar, e eu queria entender o que que vocês acharam do ritmo e tamanho do conto. Porque o conto tem um ritmo bem peculiar, né? Ele acelera, ela faz elipses de tempo, do nada. E aí, depois ela fica um tempo no, no, na, na, ela faz vários recortes e achei um ritmo diferenciado. Eu particularmente gostei, mas eu queria entender se vocês gostaram e se vocês acharam que ela precisava de mais páginas para desenvolver ou se tamanho de conto está bom. É até também um termômetro para eu saber o que trazer para vocês nos próximos meses.
Vocês curtiram o ritmo e tamanho? A Lurian falou que achou o assassino racista. Ah, tá. Achou o assassino sendo racista. Pode botar. Joga. Poxa, Regina, eu também fiquei muito ansioso. Eu quero muito ler. Quem sabe no futuro aí, pra editora escureceu, a gente não consegue trazer mais coisas. Ela realmente está em domínio público há muito tempo. A Kayane falou que... Eu não acredito que a Kayane é a Pasta La Vista. Pasta La Vista? Eu não tinha ligado ainda as pessoas. Olá, amiga. Comentei no Discord até que amei esse recurso. Sim, eu lembro dela de fazer referências. Gostei da escrita também. Acho que a galera gostou. Acho que é um consenso, hein? Todo mundo gostou do tamanho. E legal. Tamanho e ritmo. Foi legal, né? Cara, eu nunca tinha lido na minha vida assim um conto de suspense. Eu leio muito, muito suspense, mas eu nunca tinha lido um conto. E, cara, foi muito legal, foi uma experiência assim. No começo eu tava pensando, poxa, acho que vai ser chato. E aí, porque aquelas falas do começo são intragáveis, né? Mas aí depois vai se desenvolvendo e é interessante ver a Thalma retornando. E aí logo depois acontece. Eu gosto muito daquela passagem da descrição do cara vendo do doutor indo para o quarto, e aí o fogo, e aí as coisas acontecendo. E é uma morte, é um assassinato, né, pesado, cara. São três pessoas, tipo um bebê, né, uma criança. Ele não era bebê, né? Era uma criança já. Então, tipo um assassinato violento, né? E muito o que diferenciava a Pauline. Gente, isso é uma coisa que a gente tem muito que entender, tem que bater palma pra ela, principalmente quem gosta desse gênero. Ninguém fazia isso nessa época. Nem não tinha uma mulher negra que cortasse garganta, tá ligado? Das pessoas, fizesse uma cena brutal de assassinato numa família, né? Então, isso foi muito original pra época. E muito legal, assim. Gostei muito, achei isso muito legal. Natália tomou banho, já se secou direitinho, né? Isso aí. Ah, não, se você tava passando mal, vou parar de rir, tá? Foi mal. A Kelly falou aqui que acha que se colocasse mais umas duas páginas para contextualizar mais um pouco o assassino, seria perfeito para mim. Legal, legal. Boa sugestão. Cara, tá muito calor, né? Eu tô aqui com um ventilador fortão aqui atrás, então tá me ajudando. Gente, a gente já tem uma hora de live. E eu acho que a gente também não tem muito mais para falar sobre o conto. Se alguém tiver. Acho que era legal a gente já encaminhar para fazer os sorteios. E também. Se alguém tiver mais tópicos para levantar, vamos debater. A Lúria trouxe aqui, já jogou na roda. Ele vai visitar o assassino e ele pergunta quanto tempo de vida tinha. Nessa conversa ele diz bem assim: nunca, você é mais esperto do que pensei. Ouvi sua conversa ontem com Thalma Gordon. Ah, sim, que o diabo carrega essa raça. É mesmo. Essa raça. Ah, tô lendo aqui o que a Karine falou. Nossa, Karine, obrigado por saber disso. Então, mas eu já vi isso acontecer em live. Eu já participei de live em que sorteou. Que chato. Laís Serafim falou que a Pauline foi quase um Tarantino. Foi mesmo, né? Ela foi bruta. Se ela tivesse chegado ali mais perto, feito assim a cena do sangue e tal, olha. Mas já era, o que ela já estava fazendo já era demais. Bot do Streamlabs. Eu estou fazendo pelo OBS. Você é mais esperto do que pensei.
Ouvi sua conversa ontem com Thalma Gordon. Que o diabo carregue essa raça. É porque usar a palavra raça aqui é específica, né? Eu acho que ela tá falando da raça mesmo negra. Acho que ela tá falando do raça negra aqui. Brincadeira. Que vergonha o quê, mulher? É isso. Não tem que ter vergonha de não ler. Agora, tu já ouviu os spoilers, né? É isso. Tá tudo bem. Que bom que você continua entre a gente. E pode ler. Achou o tamanho pequeno, queria saber de mais coisas. Tá. Gente, temos mais algum tópico? Mais alguma coisa para falar sobre Thelma Gordon? Alguém quer levantar alguma polêmica? Eu também. Vocês acharam que a irmã dela tinha matado, a irmã da Thelma, que tinha um nome estranho que começava com J? Eu achei muito. Preciso. Barulho aqui. Eu achei muito que era a irmã dela e eu já fiquei meio atento, assim, tipo, não acredito que a Pauline vai fazer isso, não queria que ela fizesse isso. E aí no final, quando ela não fez, eu, ufa. Ah, sim, essa é uma polêmica também. Do bebê, né? Então, não se sabe o que aconteceu. Vou aqui por ordem. A Kayane falou que não, também não sei se tem a ver, mas a Jeanette, que era a irmã, faz a tentativa de assassinato empunhando uma das adagas das Índias Orientais. Mas ela não chega matada. Não, gente, ela não matou, não. Porque já estavam mortos. Nossa, naquela hora que o pai delas chama a Jeanette. Jeanette. Chama ela pra contar e tá aquela madrasta lá. Filha da mãe, nossa, mano, eu fiquei com muito ódio daquela parte que revela, né, esse passado dela, como se fosse um passado doído, né, como se fosse uma coisa errada, como se fosse um erro elas terem nascido. Nossa, cara, o que rolou ali? Acho que essa a crítica levantada assim nessa parte é muito forte e pesada, né, cara. Oi, Amanda. Tudo bem, amiga? E aí, o que vocês falarem? Oxe, o narrador era o médico. Era o médico, gente. O doutor era o narrador. Antes do narrador, aí eu já não sei. Não era ele. Meu Deus! Vocês estão achando coisa. Eu vou abrir o conto aqui. Eu vou abrir o conto aqui agora. Ué, tinha mais de um narrador, gente? É sério? Eu não lembro. Bom, abri o conto aqui em PDF na minha tela. Alguém quer levantar mais alguma coisa? Gente, esse é o momento. Fale ou cale-se para sempre. O clube Canterbury de Boston realizava sua reunião mensal. Lá, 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 lá. Ah, é, realmente tem um narrador de fora. Tem sim. É bem Cinderela essa madrasta. É. Ela é, né? Ela foi meio estereotipada, não? Era Volpi antes. Fui eu que inventei. Sim, gente. Antes do médico contar a história, realmente tem sim. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Vamos ver juntos. Aqui. Essa narração aqui de fato é feita por alguém de fora, né? Um narrador onipresente. O clube de lá, lá, lá realizava sua reunião no, na residência do Dr. William, blá, blá, blá.
E aí tem uma hora que ele começa. O doutor, ela fala sobre o doutor, então alguém de fora, né? O doutor é um profissional brilhante, blá blá blá. E aí depois o doutor começa a falar. Nossa, cara, esse aqui tem umas partes. Eles ficam tentando convencer, né? Tentando encontrar. Eles ficam argumentando, tentando encontrar formas de desvalidar as pessoas de pessoas negras, né? Enfim, vamos voltar aqui. Temos alguma coisa aqui final? Gente, vamos para os sorteios. Acho que a gente acabou de falar sobre o conto. Esperando vocês darem um joinha ou se vocês querem falar sobre mais alguma coisa, a gente já tem 1 hora de live. A Lúria tá na atividade aí, só pegando os textos, indo direto no PDF. Sim, o João falou aqui do. Inclusive, esse conto do Machado é muito legal, né? Acho que é um dos meus favoritos. Bora pro sorteio, passou? Então, gente. Não funcionou. Eu vou eu achar um outro. Aqui eu tenho um outro link. Segurem aí um pouquinho, 1 minuto. Discutam aí entre si. Quem chegou depois e ainda não deu nota pro conto, gente, pode dar nota aí pra eu ter uma noção do que vocês estão achando, do que vocês acharam. Ah, a Elaine falou que foi a primeira caixa dela e tá super feliz. Que bom, seja bem-vinda. Calma aí, gente. Vocês querem saber como é que vai ser o sorteio? Eu vou tentar um outro link aqui. Eu vou compartilhar minha tela com vocês, pra vocês verem também. Se não rolar, eu abro aqui um form e a gente vai direto, tá? Beleza? O Gustavo não terminou o conto. Termine, meu filho. Termina. Termina. Só um minuto, gente. Só um minuto. Segura. É porque eu vou testar aqui antes de coisar com vocês. Ah, não, não funciona porque o canal tem que ter mais de 1.000 inscritos para fazer. Enfim, gente, não funcionou. Então eu vou abrir um formulário aqui pra gente, tá? E vou botar o link aqui pra vocês. Vai ser bem rapidinho. Tabata Pacheco deu 3,5 porque ficou perdidinho. Ah, que bom que ajudou a esclarecer, Tabata. Ai, meu Deus. Gente, um spoiler do conto do mês que vem. Ai, meu Deus, é um conto muito rápido, mas que profundo, tá? Altas discussões teremos, podem se preparar. Eu preciso falar sobre esse conto com alguém. No momento não tenho ninguém, somente a revisora. Vou pedir só para vocês colocarem nome no formulário. Estou fazendo o formulário aqui para vocês, tá? I just wanna do it, Ok, vou jogar o link aqui. Não tem data ainda, gente, mas eu vou tentar puxar bem pra. Bem, sabe, pra cedo, cedo,
antes do dia 15 já quero ter encerrado os trabalhos da caixa. A gente bem que podia ter um amigo oculto. Imagina um amigo oculto de livros. O que que vocês acham? Vanessa leu o conto hoje. Gente, esse é o link do formulário, tá? Podem correr lá e eu vou pedir para vocês só. Opa, pera aí, eu tô consertando lá. Resposta curta. Pronto. Só para vocês digitarem o nome de vocês. Não, gente, tem que dar o nome. Atualizem, por favor, o formulário. Por favor, precisa atualizar e escrever o nome. Isso, já estou recebendo aqui o nome de vocês. Tem 15 pessoas já escrevendo, 17 respostas. Rapidinho, é só colocar o nome. E a gente vai sortear por número. Vinte e quatro respostas. Só. Milena, se você errou lá, só atualiza e tenta aí de novo. Gente, se der algum problema aqui, falem, tá? Luciana, gostou da ideia do amigo oculto? Eu também gostei. Mas como é que vai? Teria que ter uma mente pensante aí, porque pode dar ruim, né? O link. Aí está. Como é que funcionaria, né, esse amigo oculto? Tô pensando, mas ia ser legal, né, se a gente pudesse fazer alguma brincadeira. E aí, gente, foi todo mundo? Falta alguém? Já temos 54 respostas. Como é que temos 54 se temos 44 aqui assistindo? Socorro. Deve ter coisa errada lá. Tá. Tô recebendo aqui ainda. Todo mundo foi? Falta alguém? Wishlist da Amazon. Interessante. Beleza, gente. Eu vou sortear com o número que tá lá, tá? Temos 57 respostas. Chegou mais uma. Não coloquem o nome de vocês duas vezes, tá? Por favor. Uma vez só já basta. Beleza, então, vamos começar os sorteios. Sim. Obrigado, Lucas, pela dica. Boa. Beleza, então não vamos mais aceitar respostas. Fechei aqui para respostas. E vamos lá, vamos ver. Compartilhar com vocês já já, tá? Só um minutinho. Vamos sortear primeiro esse livro aqui, tá? Que é o livro Seja Homem, do JJ Bola. Tem o um prefácio do Emicida. Eu vou sortear para vocês o livro físico. Eu mesmo vou enviar para vocês. Ele ainda não chegou aqui em casa, é pela editora Dublinense, mas eles estão enviando dois exemplares. Eu vou ficar com um e vou sortear um para vocês, tá? Então assim que chegar, eu vou pedir também para todos os ganhadores já entrarem em contato comigo, pode ser pelo Discord mesmo ou por e-mail, para enviar seus endereços que eu vou fazer as entregas, tá bom? Então vamos começar com esse livro e vou compartilhar a tela para vocês acompanharem comigo esse sorteio. Já estão vendo por aí? Ver como é que dá pra fazer aqui bonitinho. Vamos lá então, eu vou limpar aqui a tabela.
Sou péssimo com isso aqui. Mas vamos lá. Aqui eu vou organizar por ordem alfabética. Preparem-se! Ih, gente, como é que é aqui assim, ó? Não. Flop. Alguém me ajuda? Dispensar. Cadê o bagulho de. Ai, deixa eu ver se vocês estão me ajudando. Alguém me ajuda. Me ajuda aí, gente. Como é que eu coloco isso aqui? Deve ser formatar. Formatar ordem alfabética, inserir. Não, não é inserir, né? Editar. Ah, enfim, não tem como ver, quer dizer, mas tem como saber depois se buscar. É só buscar o nome da pessoa e a gente vai saber. O nome do Janderson tá duas vezes, Ctrl F e vamos em Janderson. Quem ganhar, a gente vai botar assim duas vezes. E roubando, né? Brincadeira. Tá, já. Ops. Nossa, seu nome tá três vezes, Janderson. Vou excluir você. Beleza, gente, estamos aí. Escreveu três vezes para ganhar, né? No menu dados, dados, dados. Obrigado, gente, obrigado. Vem aqui, ó. Eu acho que tem que selecionar. Ah, sou muito burro, cara, com essas coisas. Eu não sei nada, não. Classificar intervalo é assim? Não. Gente, eu desisti. Não tem ninguém aqui copiado, não. Eu tô vendo. Não tem ninguém copiado. Então vamos lá, vamos sortear. Acabou. Vamos vir aqui com random. Random sorteio. Vamos pegar qualquer um aqui, o sorteador. Atenção. E vamos sortear um número entre 2 e 2 e 48. Bora lá? L, de seu nome, você digitou? Tá sim, L de Ellen Santana. Você está com o número 22. Vamos lá. Sortear agora. 29. Quem ganhou esse livro foi. Não acredito. Lurian, você acaba de ganhar. Sortuda. Acabou de ganhar Seja Homem do JJ Bola. Parabéns. Me manda seu endereço. Andressa, você não digitou seu nome? Não tá aqui? Vamos fazer o segundo sorteio? Andressa, seu nome não veio. Você digitou lá certinho? Ai, meu Deus, a Lúria ganhou de novo. Vamos para o segundo sorteio. Segundo sorteio do dia, da noite, vai ser o livro da editora Wish. A Jornada de um Escravo Fugitivo. Esse livro é muito legal, ele já está aqui em casa. Ele vem com vários. Quem ganhar esse livro vai ganhar, vai levar vários brindes para casa. Tem dois cartões postais, marcador de página. Uma edição bem caprichada da editora Wish. E vamos ver. Tá faltando alguém, gente? Andressa, eu vou colocar para você aqui, tá? Realmente seu nome não está aqui. Boa sorte. Ó, não tá. Gente, estou incluindo a Andressa aqui no último
tá? Andressa Gerard, ela é o número 49. Mas alguém faltou? Acho que não, né? E aí, vamos? Let's go, babies. A gente não pode tentar de novo porque agora é entre 2 e 49. Lúria, você não pode mais ganhar nada, tá? Pode sair da live. Tô brincando. Mas aí você não ganha mais, né, querida? Já ganha 2. 24. Tá viciada no 20, hein? 24 foi a Cibele da Conceição de Souza. Cibele tá por aí, Cibele? Aí, eu lembro de você, Cibele, lá do Discord. Cibele tá aí? Parabéns, Cibele, você é a ganhadora da Jornada de um Escravo Fugitivo. É um livro muito legal da editora Wish. Ele chegou aqui há um tempo, eu fiz questão de ler ele antes para saber se enquadra com a caixa preta, enfim, né? E aí é um livro muito bom. Espero que você goste da leitura. E a edição é linda, é um luxo. É um livrinho bem pequeno. Eu até tenho ele aqui, vou te mostrar. Aliás, mostrar para vocês e fazer um jabá do livro. É esse livrinho aqui. Cara, é um livro muito bonito mesmo. É que a minha câmera não é legal, assim, não dá pra ver. Mas é um livro muito bom, assim, muito bem caprichado. E tem umas imagens também no livro. Enfim, tô aqui fazendo um jabá pra editora Wish, porque eu acho que vale a pena. Ele é um livro que tem umas imagens, assim, sabe? Ixi, aqui. E é o Frederick Douglass, né? Esse cara foi extremamente importante. A história dele é muito legal e ele é autobiografia, ele mesmo escrevendo. Então acho que vale muito a pena a leitura. E enfim, emprestem os livros, se emprestem aí. E vamos lá para o último sorteio da noite, que vai ser um voucher para o Não Tão Branca. Quem, se tem alguém aí que ainda não sabe, a editora Escureceu, é uma editora que nasceu do Clube da Caixa Preta, e o nosso propósito é resgatar, continuar resgatando, né, as histórias que foram escritas por pessoas pretas no século passado, no século retrasado. A gente já tem ideias aqui de contos para o Clube da Caixa Preta para pelo menos junho e julho do ano que vem, mas tem muitos romances que escapam do Clube da Caixa Preta porque não se enquadram na proposta. E a gente quer publicar eles pela Escureceu. Então, inclusive, a nossa campanha está ativa no Catarse, precisamos de 38 mil para bater esse financiamento coletivo desse livro. Vão ser 1.000 exemplares publicados no, na, nessa primeira tiragem. É uma edição bem bonita com papel pólen e essa arte gráfica. E também ela vai vir com uma biografia da Jessie Fawcett, que foi uma editora super importante, que inclusive lançou várias pessoas que a gente está falando delas hoje, como a própria Nella Larsen, que escreveu Identidade, lançado agora pela Harper. A Zora, que a gente leu no conto da Caixa no mês passado, do escritora de John Redding, Vai ao Mar. A Jessie Fawcett lançou todos esses autores e ela, porém, no entanto, sua obra foi esquecida. E eu acredito muito no poder desse livro. É um livro que também traz o passing que a gente vê a Nella Larsen abordar lá no Identidade. A Jessie também fala bastante disso aqui, que eram pessoas negras de pele mais clara que conseguiam se passar por brancas, elas fugiam e tentavam assumir uma nova identidade em outras cidades. E Não Tão Branca conta a história dessa mulher, que é uma mulher negra de pele clara, que tem um sonho de estudar, fazer uma universidade de artes, e ela viaja para Nova York, tenta se passar como branca com uma nova identidade, e lá ela vai descobrir
que tentar se passar como branca não é suficiente para garantir sua liberdade, sua afirmação como mulher e como pessoa humana. Então, acredito muito na história desse livro. A Jessie, ela é incrível, ela nunca foi traduzida para o Brasil, apesar de estar em domínio público. Ela morreu sem deixar herdeiros. Então é isso, assim. A gente está chegando lá, estamos chegando em 70% da campanha. Temos mais 13 dias pela frente. Conto muito com a ajuda de vocês para compartilhar, a ideia e apoiarem também a campanha. Para ser bem sincero aqui com vocês, gente, esse valor de R$ 38 não dá, tá? A conta não fecha. A gente está vendendo o livro a R$ 29. Tá saindo por R$ 41 lá com frete. A gente vende um livro a 29. Só que nenhuma editora, sobretudo uma editora independente, consegue lançar um livro inédito com tradução, com tradução inédita, com tantas páginas. É um livro grande de 370 páginas. Então ninguém consegue lançar por R$ 29, assim, só com o apoio mesmo. A gente vai precisar aportar. Eu vou precisar aportar uma grana do Clube da Caixa Preta, nessa campanha, se ela bater, porque 38 mil não fecha. A gente precisa de pelo menos R$ 43. Mas eu estou disposto a fazer isso por essa leitura, assim, sabe? Pelo não tão branca. Então, é isso. Queria só dar uma contextualizada e também incentivar vocês a participarem da campanha e divulgarem para os seus amigos. E vamos fazer o sorteio? Parar de falar, que se deixar eu faço propaganda aqui da Jessie Fawcett até a morte, não, né? Que ela já morreu. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Ninguém que foi sorteado pode ganhar de novo, tá, Sibeli? Tá, Lúria? Tem mais alguém aí na live? Entrou alguém aí agora? Eu não tava vendo. Alguém quer participar? Alguém que não deixou o nome? Fabiana tá aqui? Oxe, mulher, quer participar? Fabiana, tu não vai participar não, que tu esqueceu da live. Meu Deus. Ah, a Gabriele falou que conheceu o clube por causa do projeto do Não Tão Branca. Que legal. Muito feliz por isso. Bora então, Fabiana. Eu vou colocar. O Ângelo também chegou agora. Vamos lá. Quem sabe? Ó, gente, não vão reclamar depois que chegou agora e ganhou o prêmio, não, hein? Vocês que decidem. Participa ou não participa? Tô brincando. E o Ângelo? Mais alguém? Mais alguém? Vamos terminar, gente. Já são 9h35. Beleza, foi, hein? Então vamos sortear aqui. 51 pessoas. Do 2 ao 51. Podemos? Então, vamos lá. 4. Tchan, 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 tchan. Já sabemos que o 4 não foram os novatos que chegaram agora, atrasildos. E o vencedor foi o Gabriel Farias Lima. Aê! Gabriel, você ganhou um voucher para o Não Tão Branca. Assim que o livro. Bom, esse voucher depende, obviamente, do financiamento coletivo do livro ser financiado. Se o livro não for financiado, você não ganhou nada. Mas o livro vai ser financiado e você vai ganhar o seu exemplar. Pode me mandar seu endereço por e-mail, tá? E falar que você ganhou aqui pelo clube. E meus parabéns! Eu tô vendo tudo com delay aqui. Quase foi a Karine? Não sei, deixa eu ver. Quem te barrou? Karine tava em 5 e a Mayumi tava em 3. É isso, gente. Foi isso. Que bom poder falar com vocês. Parabéns para todos os ganhadores dessa live. E nos vemos em novembro, né? Eu já não lembro qual que é a data
O Gabriel já apoiou o livro no Catarse? Legal, dá pra alguém dar de presente. Sorteia entre a galera do clube. Aí, ó, tem uma galera aí com um olho no seu voucher. Você quer passar? Quer que eu sorteie uma outra pessoa? Falei agora o cálice para sempre. Todo mundo já tá aqui, que tá aqui já apoiou, gente. Gente, eu só tô aqui esperando o Gabriel para saber se ele quer que eu sorteie ou que ele, se ele quer ficar. Mas eu também já tô dando tchau. Foi um prazer falar com vocês. Essa foi a nossa maior live até agora, com mais pessoas assistindo. Batemos 52. Isso mesmo. O quê? Sorteamos de novo? Sorteamos de novo? Então vamos sortear. Se você quer, seja feita a sua vontade. 51. Vamos lá. Tentar de novo. Posso? Meu filho, se decide. Eu não tô entendendo. Ô, Gabriel, você quer que eu sorteie ou que eu não sorteie? Eu estou confuso. Bom, gente, eu não vou sortear. Gabriel, fica com o livro. Você acha que vai dar de presente? Beleza. Beleza, então. Dê de presente. Gente, boa noite. Obrigado por estarem comigo até aqui. E fiquem de olho, porque a caixa de dezembro é nela lá, sem. Beijos. Vou deixar até uma musiquinha rolando aqui de despedida. Ih, não. Boa noite, galera. Buenas noches. Olha a gente aqui.